Tens o 409-009 na subestação AY, na 13200, o AI-3255, 13300, o AI-3310 e na 13700, vários horários. Thank you.
Foram 10 horas de chamas e fumo intenso. Foram precisos mais de 170 bombeiros para dar resposta aos acidentes com maior visibilidade na refinaria da Petrogal. No último dia de julho de 2004, a população foi surpreendida por duas enormes explosões durante os trabalhos de substituição das condutas petrolíferas. Até porque, ao longo de 30 anos, a refinaria foi palco de vários acidentes. Em 1990, um incêndio no setor dos lubrificantes, provocado por uma fuga de gás, paralisou toda a empresa. 7 trabalhadores ficaram feridos. 7 anos depois, uma outra explosão na fábrica de óleos voltou a semear o medo na refinaria e anunciava o pior. Aconteceu em 1998. Durante a inauguração de uma monoboia, 2 pescadores foram surpreendidos com as descargas de combustível para o mar. Um deles acendeu um isqueiro e acabou por morrer.